Vamos abrir uns pacotinhos. Vamos. Fala aí pessoal, tudo tranquilo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Alize Figurinhas. E nesse vídeo vamos abrir esse kit de figurinhas do álbum do Brasileirão de 2020. Está chegando aí, chegou o álbum do Brasileirão. Tem aí algumas cidades que já estão vendendo os pacotinhos e tal. Aqui na minha cidade ainda não chegou. Eu tinha pedido lá no site da Panini o box, sabe? O box, capa dura lá e tal, 50 envelopes que eu paguei com desconto. E mais esse kit aqui do Brasileirão que eu peguei lá com desconto na loja virtual da Panini. Então vamos abrir esse kit inteiro com vocês. Eu tô ansioso pra caramba pra abrir essas figurinhas. E vamos lá abrir com vocês. Então, pessoal, se você gosta aí do Brasileirão, gosta de colecionar figurinhas, se inscreve aí no canal. LZ Figurinhas, que aqui vamos trazer mais vídeos, mais vários vídeos aí para vocês, tá? De figurinhas e outras coisas. Então temos aqui 12 envelopes, né? O meu álbum, então, eu ainda não tenho, porque eu peguei o capa dura, mas ó, tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pacotinhos. Olha só que legal é o envelope amarelo, eu achei bem legal. R$2,50, né? Cada. Só que daí, se tu compra com descontinho, fica um pouquinho mais barato. Sem mais delongas, vamos começar abrindo os pacotinhos. E ó, que já vem uma brilhante aqui, hein? Olha que já vem uma brilhante e é a brilhante do Goiás. Olha a mascote do Goiás. Olha que legal, mascote do Goiás. Temos mais um mascote aqui, o do Sport. Jogador Gilberto Júnior do Goiás também. Aqui um super-herói, ó, Onça. E dois jogadores aqui da Série B do Sampaio Corrêa. E obviamente vem esse código, né, para você cadastrar lá e ver se você consegue ganhar alguma coisa. Então, bora lá para mais um pacotinho. E aí, pessoal, o que vocês acharam desse álbum? Ó, as figurinhas até que estão bem legais, ó. Aqui o Keno, que tá indo muito bem nas últimas rodadas, principalmente no Cartola, né? Keno tá indo bem no Cartola. Aí o Andrei do Vasco, jogadores do América Mineiro, Série B, aqui o código. Aqui da Ponte Preta, esse Zé Roberto agora tá no Atlético Goianiense, hein? E aqui temos o zagueiro do Santos, o Luan Pérez. Vamos lá para o terceiro pacotinho. Vamos ver se vai sair figurinha do seu time do coração, hein? Aqui temos dois jogadores do Confiança. Olha só que legal, o escudo do Grêmio. O escudo do Grêmio, muito legal. Aqui o Liger do RB Bragantino, aqui temos uma e mais uma brilhante agora o mascote do Guarani, mascote do Guarani, e aqui soldado alvinegro do Ceará. Essas figurinhas de herói é mais, né, para criançada. Na minha opinião, eu achei, não achei tão legal, né, mas para criançada acho que ficou bem legal. Vamos ver aqui o zagueiro Oliveira agora do, acho que é zagueiro, né? É sim, do Goianiense. O goleiro Fernando Miguel do Vasco, Pedro Jeromel do Grêmio, aqui o código. Mariano Vasquez, Fortaleza. E aqui dois jogadores da Ponte. Vamos lá, mais um pacotinho. Vamos ver. Tomara que venha uma do Palmeiras aí. Tá, aqui temos Mateuzinho, Atlético Goianiense. Dois jogadores Paraná, do Paraná. Aqui, Coxa, Neto e Croc do Curitiba, daí vem o código. Aqui o Felipe do Fortaleza e mais jogadores da Ponte Preta. Meu Deus do céu, vou completar a Ponte Preta no primeiro dia. Vamos lá. Temos aqui mais um pacotinho. Agora dois jogadores do Guarani, Série B. Agora Juventude. Olha que legal o escudo do América, o mascote do América. Eu acho um dos mais legais esse mascote aqui do América.
Código, olha aí, saiu o primeiro do Palmeiras, o Felipe Melo, que é volante, mas tá jogando como zagueiro, hein? É, eu acho que o Felipe Melo não fica muito bem de zagueiro, eu acho que ele não é. Ele é volante, volante é volante, zagueiro ele não serve para zagueiro. Vamos lá. E o mascote agora do Bahia. Mais um pacotinho para vocês. Saímos agora, tiramos Guardião da Mata da Chapecoense, Oberá do Guarani, Lucas Silva do Grêmio, aqui o código, Thiago do Ceará e do Corinthians temos o Gil. Temos ainda mais um, dois, três, quatro, cinco pacotinhos, tá? Vamos lá. Pessoal, confira aí no canal, já vão se inscrevendo porque eu vou fazer alguns confrontos de figurinhas. Umas disputas de figurinhas aí no Brasileirão em breve, tá? Aqui temos o mascote de Juventude, jogadores do Figueirense. Olha só, já vou tirar o código. Aqui tem o Senhor Impossível do Atlético Mineiro, o Rei de Copas, ah, claro, né? O Cruzeiro tá na Série B, mas ainda é o Rei de Copas, né? Tem muitos títulos de Copa. E aqui o Wellington Silva do Fluminense. Vamos lá, que temos só mais quatro pacotinhos. Vamos lá. Aqui temos jogadores do Avaí. Leandro Bárcia do Sport, primeiro do Sport que saiu. Aqui, Tauro do Red Bull Bragantino. Aqui já tem o código. Aqui o Vinícius, o Vina do Ceará. E o mascote do Vitória. E aí, você vai fazer esse álbum do Brasileirão? Pelo que eu tô vendo, as figurinhas, ó, por terem sido feitas de última hora, ficaram bem legais. Aqui tem o Luciano, a sereia aqui do Santos, Lampoli Sport, aqui o código. Olha que figurinha legal, hein? Olha só que figurinha legal. Esse aqui é o Claudinho do RB Bragantino, hein? Eu acho que é destaque da Série B de 2019, se não me engano. Deve ser isso. Tá aí o Claudinho, então, figurinha diferenciada aqui dele. E temos mais um herói que é do Pantera de Mogiana. Meu Deus, de onde que os caras tiram esses nomes? Tá, pelo visto eu tô tirando só herói. Olha só, mais um herói vem aqui e é o do Cuiabá, herói do Cuiabá, agora um jogador do Atlético Paranaense. Aqui, Figueirense, o código. Estrela Solitária do Botafogo, mas pelo amor de Deus, só vem herói nisso aqui. E Camacho, meu Deus, ó, esse aqui pode ter certeza que vai ter herói, vai ter figurinha de herói. Eu não sei quantos, eu acho que é 40 heróis, deve ser, por causa que são 40 times, né? 20 da Série A, 20 da Série B. Bom, já tem uns 29 heróis. Tá, aqui temos o Júnior Alonso do Atlético Mineiro, Thiago Volpi do São Paulo. Olha só que massa, a taça da Série A. Tiramos aqui a taça da Série A. Aqui o código. Os jogadores do Oeste e o goleiro Diego Cavalieri do Botafogo. Finalizamos aí então o vídeo. Ó, várias figurinhas, então saíram. Não saiu nenhuma repetida, saiu bastante de heróis, saiu algumas brilhantes, como a taça, essa figurinha diferenciada do Claudinho aí, vários mascotes, saiu também o escudo do Grêmio, deixa eu só achar aqui. Aqui, ó, escudo do Grêmio, ó, várias figurinhas, e tá bem legal o álbum, né? Só tem bastante figurinha de herói. Pode ter certeza que quando tu vai abrir, tu vai tirar várias figurinhas de herói. Beleza? Então é isso. Abrimos aí o kit de 12 pacotinhos. Se inscreva aí no canal, deixa o seu like e vamos embora aí. Tentar chegar aí aos 1.000 inscritos no canal, beleza? Então é isso. Um abraço e até a próxima. Valeu!